Salvador, uma pessoa ficou ferida num acidente na BR-459, foi no sábado à tarde, próximo a Congonhal, no sul de Minas. Segundo, olha só como é que ficou, hein? De pernas para o ar. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, um homem de 69 anos que dirigiu o carro perdeu o controle da direção, saiu da pista e em seguida o veículo capotou. Chovia no momento do acidente. Ele seguia de Pouso Alegre para a cidade de Congonhal. O homem foi socorrido e levado para o Hospital Samuel Libânio e já teve alta. Macetou! Olha lá. O carro ficou de perna pro ar, mas ainda bem que não teve nada. Ferimentos leves.